do vencedor, que tem o oferecimento da Coca-Cola Zero, já com o seu representante aqui em cima. Segundo round, 2 minutos, o vencedor é o Blastoise brasileiro, bonito, Jorrois Gourmeto, lutador no estilo aretusiano. Que beleza, lavou o ringue, ainda deu uma esburrifada ali, que nem um regador de planta. Só saiu o finalzinho da papita, olha que beleza, o tiozinho foi limpar, até desistiu. Backstreet Boy lá atrás e a gata falaram, nossa, fantástico. Mas ele é um rapaz que apenas fez jus, olha lá o esgurmito voltando. Ele mostrou o produto em loco da Coca-Cola. Ele fez com tanta garra esse comercial que logo nosso Champs ali ficou milionário. Foi fazer outros comerciais e foi contratado para fazer Fanta Laranja! Outros refrigerantes também procuraram ele, mas ele não aceitou, não! Assista também o jogo! Possui dérrimo, esse jogo foi o jogo mais bizarro de beisebol de todos os tempos. Basta você clicar que você vai ser esgurmitado para esse vídeo. Clique no vídeo e veja, é fantástico. E fique com todo meu povo.